Olá pessoal, meu nome é Ranieri Queiroz e você está no canal Alternate. Olá pessoal, então, lá no meu Instagram e também no meu Telegram, aliás, no meu Telegram não, no Telegram que eu participo de hacking, tem algumas pessoas perguntando se eu tenho algum aplicativo ou alguma metodologia aí para que o PC possa estar desligando sozinho. Tem, pessoal, existe. Isso é antigo já. Isso vem desde lá do Windows XP. Então já existe ali nativamente algo que você pode estar configurando ali para que seu PC possa ligar ou desligar sozinho em determinado horário. Então é só você abrir ali, né, essas configurações nativas e fazer as configurações necessárias para que essa ação possa ser realizada. Hoje eu vou estar demonstrando para vocês e como vocês podem estar fazendo isso. É de uma forma muito fácil, como eu falei para vocês. É uma opção nativa que já vem no Windows desde a época ali do Windows. Acho que até o Windows 95 já tinha isso, pessoal. A função se chama Test Scheduler, né? Se você levar ao pé da letra, se lê dessa forma, né? Ou então Text Scheduler. Então eu vou estar mostrando para vocês, tá, como você pode estar trazendo aí essa função para que você possa fazer uso dela. Eu vou estar demonstrando aqui na nossa janela. Prontinho, já estamos aqui na outra janela. Aqui, pessoal, o que você deve fazer é o seguinte. Como eu falei para vocês, o nome da função é Text Scheduler. Então, para você, tá, estar fazendo essa função, né, para você estar trazendo essa função na tela, você vai simplesmente clicar aqui no botão do seu teclado com a logomarca do Windows, né? Você clica aqui e aí já vai aparecer essa caixinha para você aqui, né, para você digitar. E aqui você vai digitar. Caso você esteja na versão do Windows em português, você vai digitar o seguinte: agendador de tarefas. Aqui já apareceu para mim, ó, agendador de tarefas. Caso a sua versão do Windows seja uma versão em inglês, aí você vai ter que digitar Text Scheduler dessa forma aqui, ó. Dessa forma aqui, ó. Text Scheduler, tá? Aqui no meu, no Windows 11, eu vou digitar aqui agendador de tarefas. Então já está aqui, tá? E eu vou clicar aqui em executar como administrador. Vai abrir essa tela para você aqui, pessoal, ó. Essa tela aqui. Aqui nós já estamos, tá, no módulo que vai fazer essa configuração para gente, ok? Então aqui esta é a janela. Pessoal, esse agendador aqui você pode fazer diversas formulações aqui de automação dentro do seu PC. Diversas, mas diversas mesmo. Inclusive alguns vírus disponíveis aí no mercado, né, para você fazer uso forçado, utilizam dessa ferramenta aqui para fazer algumas modificações aí no seu PC, tá? Então aqui, pessoal, o que que a gente vai fazer? Primeiramente, nós vamos clicar aqui em agendador de tarefa com o botão direito e vamos aqui, ó. Aliás, vamos fazer diferente. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou clicar aqui em biblioteca agendador de tarefa, tá? E vou clicar aqui com o botão direito. E vou digitar aqui, aliás, vou criar uma nova pasta aqui, ó. Vou colocar aqui como shutdown. Né? Todo mundo sabe aí, obviamente, que é para desligar o PC, né? Para desligar alguma coisa. No caso aqui é o nosso PC. Aqui ele já foi clicar, aqui já foi criado. Você clicar nessa setinha aqui, ó. Aqui ele já tá aqui, ó, shutdown, certo? Aqui, pessoal, depois a gente criou... Por que que eu criei essa pasta aqui, pessoal? Para ficar mais organizado. Então aqui você sabe que dentro desse shutdown aqui é alguma coisa relacionada a desligar alguma coisa. No caso aqui é o nosso PC. Vamos aqui nessa janelinha de ações aqui do lado direito e vamos clicar aqui em criar tarefa básica. Vamos clicar nela. Ela vai abrir outra janelinha pra gente aqui, certo? Aqui nós vamos colocar um nome, qualquer nome que você queira dar, tá, pessoal? Vamos colocar aqui desligar PC. E aqui você vai colocar alguma descrição, né, desse desligamento. Por que que você vai fazer esse desligar o PC? Qual vai ser o horário? Aqui você vai especificar, né,
algumas características dessa ação. Então eu vou colocar aqui, desligar o PC, estamos aqui ao meio-dia 27, às 13 horas. Motivo: finalizar trabalhos. Então aqui eu coloquei as características, tá? O porquê desse desligamento. Vou aqui, obviamente, no avançar, e aqui você tem aqui algumas opções quando é que isso vai ser feito, tá? Você tem diariamente, semanalmente, mensalmente, uma vez ao iniciar o computador. Isso aqui pode parecer idiotice, né, pessoal? Você desligar o seu computador ou seu notebook ao iniciar o computador, mas como eu falei, tem muitas, muitas opções aqui para você utilizar isso aqui, ó. Inclusive, alguns malwares e alguns vírus fazem uso disso aqui, ó, ao iniciar o computador, tá? Ao fazer o login também, e quando um evento específico for registrado. Isso aqui também, o vírus faz muito uso disso aqui. Eu vou só teste mesmo, então vou colocar uma vez, mas eu poderia estar colocando aqui diariamente, semanalmente e mensalmente, tá? Essas aqui são as mais usuais aí para o pessoal de TI, ok? Então eu vou colocar uma vez aqui, que é só para um teste. E aqui é uma parte mais importante, que é quando é que isso aqui vai acontecer, qual o horário, qual a data, tá? Então aqui eu vou colocar aqui que vai ser hoje, né, 25/9/2022, é agora que eu estou fazendo o vídeo, e também o horário que vai ser ao meio-dia 29. Você lembra que eu coloquei lá às 13 horas, né? Então eu vou colocar aqui também às 13 horas. E com a tecla teclado aqui fica mais fácil. E aqui você pode colocar sincronizar com o fuso horário, tá? Que é o nosso. Vamos lá. Que ação deve ser executada pela tarefa? Aqui, pessoal, nós podemos aqui iniciar um programa, porque para você desligar o seu PC, você vai fazer um uso de um programa específico dentro do próprio PC, certo? E aqui você pode enviar um e-mail, né, com essa função, quando de repente bater o horário, até um pouquinho antes, ele vai avisar para você que o PC foi desligado. E enviar uma mensagem também dentro aqui do PC, tá? Aqui eu vou iniciar um programa. Então aqui eu já tenho copiado aqui, certo? Na minha área de transferência, seria esse aqui o caminho, ó. Seu Windows System 32 shutdown.exe, que é um executável, como eu falei, nativo do Windows. Toda versão do Windows vai ter esse aplicativo, tá? Mas se você quiser também, você pode vir aqui, e esse aqui vai ser o caminho que você vai seguir, ó. Como eu coloquei lá, né? Aqui vai ser esse aqui, ó. Ter o Windows System 32, e aqui você pode procurar aqui pelo shutdown. Às vezes, pessoal, shutdown. Às vezes você não vai encontrar ele aqui, ó. Por quê? Porque esse arquivo, por medida de segurança, ele fica oculto, tá? Mas ele está aqui. Deixa eu ver se a gente vai encontrar ele aqui. Vamos lá, vamos ver se a gente encontra ele. Ele tá oculto, tá, pessoal? A gente não vai encontrar aqui, ou vai, vamos ver? Aqui, ele tá aqui, ó. Shutdown.exe. Então ele não está oculto. Nesse meu caso aqui, ele não está oculto, mas pode acontecer de estar oculto aí para vocês, tá? Caso esteja, é muito simples, né? Se você não sabe como é que você pode fazer isso, né? Como você pode tirar essa função de oculto os atributos, aí eu tenho um vídeo aí explicando como é que você pode fazer isso. É muito fácil. Aqui mesmo nessa tela aqui você pode fazer isso. Mas como não é a intenção do vídeo aqui, o meu não está aqui oculto, então vou clicar nele aqui e vou em abrir. Aqui ele vai aparecer para mim. Aqui, pessoal, eu indico que você coloque esses dois argumentos aqui, ó. S e F, tá? Barra inversa S, espaço, barra inversa S, tá? Então aqui você dá um concluir, e aqui tá, né, um resumo aqui da nossa função, que é desligar o PC, desligar às 13 horas, motivo finalizar trabalhos, né? O disparador vai acontecer uma vez às 13 horas, mas aqui você pode, como eu falei para vocês, pode colocar semanalmente, diariamente, mensalmente,
a ação vai acontecer aqui com esse string aqui, né? Com esse script aqui, né? Vai chamar ali o executável shutdown, né? Com os atributos ali, barra inversa S, barra inversa R, certo? Então aqui prontinho, pessoal, a gente dá um concluir aqui, ó, e ele vai aparecer aqui pra gente, ó. E a gente pode observar que ele, né, já está aqui com todas as funcionalidades abertas aqui, ó. Tá ok? Então essa forma aqui, pessoal, é a forma exata aí de você estar configurando seu PC aí para fazer um desligamento. Lembrando que essa modalidade aqui, pessoal, tem diversas funcionalidades. Tem muita coisa para você fazer com esse agendador de tarefas aqui. Tá? Dá para você ligar, dá para você desligar, dá para você colocar em hibernação, dá para você abrir vários programas de uma vez só, um num monitor, o outro programa em outro monitor. Dá para você fazer funções dentro desse software. Tá? Então dá para você automatizar muita coisa dentro do seu PC com essa ferramenta simples aqui, simples só no nome, né? Porque ele tem várias possibilidades aí, te abre um leque aí de possibilidades dentro da automação da informática, beleza? Então vamos lá? Então o vídeo de hoje foi esse, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou do vídeo, deixa aí seu like, tá? Como incentivo aí pro canal. Se você ficou com alguma dúvida em relação a esse vídeo de hoje, né, coloca aí nos comentários que a gente vai estar aí tentando solucionar a sua dúvida no mais breve tempo possível. E também, óbvio, marque aí o sininho, né, e se inscreva no canal aí para que você possa ser avisado dos próximos vídeos que a gente venha colocar no canal, beleza? Mais uma vez agradeço muito por você ter assistido esse vídeo até o final, valeu, até a próxima, tchau!